You're beautiful, that's for sure. You'll never ever fade. You're lovely, but it's not for sure. I won't ever change. And though my love is great, esforçado, companheiro, determinado, vencedor e sonhador. Antônio Alexandre Santiago Rodrigues entrou no movimento escoteiro em maio de 2007, participou de um acampamento em Joanópolis e gostou muito das atividades escoteiras, mas logo nos deixou. Tão pouco tempo para realizar um grande sonho, que fora concretizado na conclusão da jornada de Serra dos Órgãos, na travessia Petrópolis-Teresópolis. Desde o seu primeiro dia no movimento escoteiro, Alexandre tinha esse sonho em mente. E, quando chegou a hora, a oportunidade, não hesitou e aceitou o grande desafio. Muitos achavam que um sênior tão novo e inexperiente não suportaria a árdua e difícil jornada. Ledo engano. Alexandre aguentou firme e forte a jornada, prestando auxílio quando seus companheiros necessitavam, seja carregando material alheio, seja lavando louça, seja cuidando de amigos exauridos. Não era adepto a fotografias. Reservava um espaço em sua memória para as grandes lembranças de sua vida. Espaço pouco preenchido devido à sua partida, mas muito bem aproveitado. Consigo levou boas lembranças dos amigos e das belas paisagens de Serra dos Órgãos, que brilham em nossas mentes, mas não com a mesma intensidade que a do amigo que nos deixa saudades. É, Alexandre tinha razão. Assim como seus sonhos, nossas lembranças dele não podem ser expressas em meras fotografias. Elas merecem um espaço reservado em nossas memórias. Um grande sênior, um grande falcão, uma grande pessoa, um grande amigo. Valeu, Alexandre, por tudo.